If we want to go to heaven, we need a total transformation. We need it as individuals and we need it as a church. And the time has come to speak about these things because we are told that the straight testimony will cause the shaking. Hoje vamos dar uma olhada em mais tipologia, você sabe que profecia é uma ferramenta maravilhosa, a profecia nos revela onde estamos na linha do tempo e se nós conseguirmos encaixar a tipologia em cima disso, temos uma imagem ainda mais nítida, é como colorir Desenhos preto e branco, não é? É como colorir a imagem. Nós já demos uma olhada em 1844, quando Deus começou esse ajuntamento, esse chamado de sair das nações para dentro da experiência do deserto. E depois então demos uma olhada em 1888, quando eles poderiam ter entrado, mas eles voltaram atrás por causa da incredulidade. E demos uma olhada em Caleb todas as coisas que aconteceram ali. Nós vimos o antítipo Jones e Wagner, aplicado o tempo do fim agora. Então, houve uma segunda oportunidade, depois da experiência do deserto, de entrar em Canaã. Eles voltaram a Carles Barnea, mas eles falharam outra vez. Mas dessa vez eles não tiveram que voltar por 40 anos, mas tiveram que dar mais um passeio. E nós vamos dar uma olhada nessa tipologia agora. E vai começar a ficar bem interessante porque nós vimos que todas essas tipologias se cumpriram no antítipo. E agora vamos ter uma imagem de onde nós estamos em nossa jornada. Não faz sentido? Se nós já cumprimos 1854 esta primeira instância, e nós tivemos a experiência do deserto com tudo que tem direito, e nós também completamos a segunda tentativa, e talvez também completamos esse passeio adicional e talvez já cumprimos o que vem depois disso. Então temos que estar nas próprias bordas, na iminência de entrar em Canaã. Então, é isso que vamos fazer, nós vamos continuar com esta é, história. E lembre-se que o tema é transformação total. O que Deus está tentando nos ensinar? Ele está tentando nos ensinar a não nos conformarmos com esse mundo e de entender o plano da salvação, não de nossa perspectiva humana, mas de sua perspectiva divina. Então demos meia volta e partimos para o deserto, pelo caminho do Mar Vermelho, como o Senhor me havia ordenado. E por muitos anos. E nós vimos aí exatamente quantos anos foram e tudo isso aí. E quando esse tempo terminou, o Senhor me disse: Vocês já caminharam bastante tempo ao redor dessas montanhas. Agora vão para o norte. Ide, vão para o norte! Então eles tinham essa ordem de ir para o norte. E o Senhor testou os filhos de Israel nesse regresso a Cades, onde eles tinham falhado anteriormente. E permitiu que as águas secassem para provar sua fé. Agora, isso é fascinante. Eles têm essa ordem: vão para o norte. E a água se secou. O óbvio, lógico, seria pensar. Uau, nós não precisamos mais dessa água, porque estamos nos movendo agora. Não, não os filhos de Israel. Depois que veio a ordem, vão para o norte, houve um pandemônio. Agora, em 1920, a mesma ensaio de Minneapolis foi pregada e, de novo, o movimento do advento falhou. E você pode encontrar isso no livro de Tyler Bunch, The Exodus in Type and Antitype, o Êxodo em tipo e antítipo. E uma boa parte desse livro também foi documentado com escritos da senhora White, etc. E esta é uma analogia muito interessante. Portanto, houve uma segunda oportunidade de entrar. Quando os hebreus ficaram sedentos e não puderam achar água, diz a senhora White, tornaram-se impacientes. E não se lembraram do poder de Deus que, 40 anos atrás, lhes tirara a água da rocha. E, em vez de confiarem em Deus, queixaram-se de Moisés e Arão. E disseram-lhes: Oxalá tivéssemos perecido quando expiraram nossos irmãos perante o Senhor. Ou seja, seria melhor morrer naquela rebelião de Coré do que entrar pela segunda vez. Nós realmente somos um povo. Cabeça dura. Isto é, desejaram ter estado no número que tinha sido destruído pela praga na rebelião de Coré, Datã e Abirão. Nós realmente somos um povo incrível. Portanto, a segunda falha em Cádiz e esse recuo de Canaã produziram depressão espiritual. Até Moisés ficou deprimido. Isso levou à impaciência. E esta impaciência lhe custou o privilégio de entrar com os filhos de Israel em Canaã. Moisés pecou contra Deus ao atribuir o poder de fazer jorrar a água da rocha a si mesmo. E não lhe foi permitido guiar o povo à terra prometida. Tiveram que esperar Arão morrer. Arão morreu e foi enterrado no Monte Or, e Moisés, eventualmente, depois no Monte Nebo, apesar de que ele os levou para mais adiante do que isso. Marchando rumo ao norte, a partir do Monte Or, o povo passou pelo deserto de Sim, ao redor de Edom. E aqui estamos na Jordânia, e segundo a tradição, aquela montanha lá, aquele pico lá, é onde Arão supostamente foi enterrado. E Petra, a cidade do Mita, está nessa área. É interessante até ver que eles tinham aquele leão com as asas, um símbolo de Babilônia, nesta época. E nessa montanha, a tradição diz que Miriam foi enterrada. No topo dessa montanha. Portanto, esta é a região da qual estamos falando. Esta é a antiga cidade de Petra. Se o povo tivesse confiado em Deus, ao ser trazido à prova, o capitão da hóstia do Senhor teria los ia levado através de Edom, teriam pego o atalho, vão para o norte, mas eles reclamaram. Poderiam ter pegado o atalho diretamente através de Edom. E Deus teria ajudado eles. E o temor deles teria repousado sobre os habitantes da terra, de modo que, em vez de manifestarem hostilidade, eles iam mostrado favor. Portanto, o que, que as nações fizeram? Eles mostraram hostilidade. Portanto, agora é uma jornada difícil. E nós não temos uma coisa parecida com isso. As nações todas nos amam ao nosso redor, não é verdade? Eles nos adoram. Aqui vem os adventistas. Mas os israelitas não agiram de pronto, conforme a palavra de Deus. E enquanto estavam a queixar-se e murmurar, Passou-se a áurea oportunidade. Quando finalmente estavam prontos para apresentar ao rei seu pedido, este não foi atendido. Portanto, agora nós temos que batalhar com hostilidade. A hostilidade das nações, a hostilidade das igrejas, a hostilidade de bem todos os gigantes ao nosso redor. O evolucionismo, todos esses ismos, oh, todos são hostis. Mas nós ainda pensamos que somos os bonzões e que todo mundo nos ama. Mas, bem lá no fundo, a gente sabe que todo mundo nos odeia, certo? É assim que é. E sempre desde que saíram do Egito, estiveram Satanás constantemente em atividade para lançar estorvos e tentações em seu caminho, a fim de não herdar em Canaã. E pela sua incredulidade, eles haviam repetidas vezes aberto a porta para resistir ao propósito de Deus. Ao jornadearmos ao redor de Edom em um tempo de sequidão econômica, incerteza financeira, nós também vamos ficar deprimidos e murmurar. Mas nós temos que nos lembrar que Jesus nunca esteve deprimido, nunca esteve impaciente, porque ele não conhecia pecado. Essas coisas vêm de uma natureza pecaminosa. E se nós queremos ter uma transformação total, então temos que tentar afastar-nos disso, porque desencorajamento leva a criticismo. Portanto, se nós temos um espírito crítico, temos que pedir a Deus de tirar isso de nós. Então partiram do Monte Or, pelo caminho do Mar Vermelho, a rodear a terra de Edom. Agora eles têm que dar a volta nessa terra. Eles poderiam ter atravessado ela. Porém, a alma do povo angustiou-se naquele caminho. Isso soa como os nossos pesados pés. Aí estamos. Continuando sua jornada em direção ao sul, para onde eles tinham que ir? Para o norte. E agora estão indo para o sul. Tiveram que ir por um vale quente, arenoso, sem sombra ou vegetação. O caminho parecia longo e difícil, e sofriam cansaço e sede. E de novo não puderam suportar a prova de sua fé e paciência. Ocupando-se continuamente com o lado tenebroso de suas experiências, separaram-se mais e mais de Deus. Perderam de vista que, caso não houvesse murmurado quando cessou a água em Kades, você viu? Essa é a nossa segunda chance. Mas temos que retornar outra vez. Teria sido poupada a sua jornada ao redor de Edom. Deus tinha reservado melhores coisas para eles. Devia ter se de gratidão o coração para com ele. Agora é fascinante que Deus dissera, deixe os etomitas para lá, deixe os moabitas para lá, e mencionou algumas outras nações. Essas eram uma espécie de igrejas irmãs. Assim nós temos também igrejas irmãs aí fora. E Deus é paciente. Faz com que nós desviemos deles. Eles não são muito favoráveis. Para conosco, o Egito parecia-lhes brilhante e mais desejável do que a liberdade e do que a terra para a qual Deus os estava guiando. Portanto, nós vemos em Coríntios, não tentemos a Cristo, como alguns deles também tentaram, e pereceram pelas serpentes. E não murmureis, como também alguns deles murmuraram, e pereceram pelo destruidor. Ora, tudo isso lhes sobreveio como figuras e estão escritas para aviso nosso, para quem já são chegados os fins do mundo. Aquele, pois, que cuida e está de pé, olhe, não caia. Portanto, há uma lição aqui para nós. E Tiago fala sobre esta murmuração: a língua é um fogo. Alguém nos sugeriu que devemos acrescentar um pequeno extintor de incêndio quando nós enviamos nossos DVDs. Portanto, acho que nós temos que providenciar isso aí também. O mundo de iniquidade, assim a língua entre nossos membros. E contamina todo o corpo, inflama o curso da natureza e é inflamada pelo inferno. Porque toda a natureza, tanto bestas feras como de aves, nós conhecemos essas coisas. Tanto répteis como animais do mar, se amanse, foi dominada pelo homem. Mas nenhum homem pode dominar a língua. É mal que não pode se refriar. Está cheia de peçonha mortal. Com ela bendizemos a Deus e Pai, e com ela amaldiçoamos os homens, feitos da semelhança de Deus. Essas palavras são fortes. De uma mesma boca procede bênção e maldição. Meus irmãos, não convém que isso se faça assim. Eu acho que é por isso que Deus deu aos homens as esposas, para constantemente lembrá-los desses textos. Portanto, essa é a área onde Moisés feriu a rocha. Matando ela mais que uma vez, e com isso negando que Jesus seria golpeado, morto, uma vez. E ele tomou a honra e a glória para si mesmo. E partiram do Monte Or, e esta foi uma jornada angustiosa. E o povo falou contra Deus e contra Moisés, porque nos fizeste subir do Egito para que morrêssemos nesse deserto. Não há pão, nem água. O que está secando? Tipologicamente falando. O evangelho está simplesmente dissipando-se. A água está indo embora. Parece que os vermes e os gafanhotos que comem as plantas estão tendo um banquete. E a nossa alma tem fastio deste pão tão vil, que representava a Cristo. A Cristo. Nós cremos do nosso próprio jeito. Então o Senhor teve que ensinar-lhes uma lição. Eles não entraram pela primeira vez por negligenciarem sua justiça e por negligenciarem sua promessa. Os Adventistas não entraram porque eles não queriam essa justiça imputada e impartida. Queriam entrar em suas próprias forças. Depois, pela segunda vez, Lá nos anos 1920, houve uma outra agitação, e outra vez, houve os mesmos argumentos. Hum. E o Senhor enviou serpentes abrasadoras entre eles, que mordiam as pessoas, e muitos deles morreram. E o principal veio Moisés dizendo: havemos pecado, porque temos falado contra o Senhor, e contra ti. Ora ao Senhor, que tire de nós essas serpentes. E Moisés orou pelo povo, e o Senhor disse a Moisés: Faz-te uma serpente ardente e põe-na sobre uma haste. E será que viverá todo que tendo sido picado, olhar para ela? E Moisés fez uma serpente de metal e pô-la sobre uma haste. E sucedia que, picando alguma serpente, alguém, quando este olhava para a serpente de Latão, vivia. Portanto, qual é a mensagem? Justiça pela fé. A mesma mensagem, pela segunda vez. Se nós não acertarmos isso, não podemos entrar. Porque ninguém pode entrar na festa com a sua própria roupa, não é verdade? Você tinha que ter a vestimenta correta. Portanto, se nós não aprendemos a lição de que nós não somos salvos por nossas pobres obras, ou por nossos conhecimentos, ou por tudo que fizermos, então já era. Latão. É uma liga metálica de cobre e zinco, simbolizando a natureza divina e humana de Cristo. E sem dúvida alguma, grande é o mistério da piedade. Deus se manifestou em carne, foi justificado no Espírito, visto dos anjos, pregado aos gentios, crido no mundo, recebido acima na glória. Quando também alguém houver pecado, diz Deuteronômio, digno de juízo, de morte. E for morto e o pendurares no madeiro. O seu cadáver não permanecerá nesse madeiro, nessa árvore, mas certamente o enterrarás no mesmo dia. Porquanto o pendurado é maldito de Deus, assim não contaminarás a tua terra que o Senhor teu Deus te dá em herança. Será que isso não é um tipo bem claro? Não é isso exatamente o mesmo que aconteceu com Jesus? Cristo nos resgatou toda a maldição da lei, fazendo-se maldição por nós, porque está escrito: "Maldito todo aquele que for pendurado no madeiro". Portanto, aqui nós temos a tipologia, e é isso que os filhos de Israel tiveram que aprender, e é isso que nós temos que aprender na jornada ao redor de Edom, através de todas essas igrejas e irmãs, negociando o nosso caminho. Alguns de nós pensam: bem, acho que o comunismo vai ajudar um pouquinho o problema. Ou isso, ou aquilo. Não, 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 não. Eles até podem te deixar em paz, porque Deus está com a sua mão sobre você. Mas, gente, essa faca está na mão deles. Eles querem enfiá em nossas costas. Porquanto que era impossível a lei, visto como estava enferma pela carne, Deus envia no seu Filho em semelhança da carne do pecado, pelo pecado, condenou o pecado na carne. Aqui está a solução. É isso que nós temos que aprender. De sorte que somos embaixadores da parte de Cristo, como se Deus por nós rogasse. Rogamos-nos, pois, da parte de Cristo, que vos reconcilieis com Deus. Aquele que não conheceu o pecado, o fez pecado por nós, para que nele fôssemos feitos justiça de Deus. A lição mais importante que nós temos que aprender. E visto como os filhos participam da carne e do sangue, também ele participou das mesmas coisas, para que pela morte aniquilasse o que tinha um império da morte, isto é, o diabo. Portanto, o símbolo da serpente, que ele se tornou pecado por nós, é muito apropriado. As pessoas sempre me perguntam por que é que por que, que ele faria um símbolo de uma serpente para Cristo? É o símbolo de Cristo tornando-se pecado por nós. E livrasse todos que, com medo da morte, estavam toda a vida sujeitos à servidão. Porque, na verdade, ele não tomou os anjos, mas tomou a descendência de Abraão. Ele se tornou um ser humano. Por isso convinha que em tudo fosse semelhante a seus irmãos. Para ser misericordioso e fiel ao sumo sacerdote naquilo que é de Deus, para espiar os pecados do povo, fazer reconciliação. Portanto, não há veneno na serpente de metal. Era metal. Assim também não havia pecado em Cristo, mas ele se tornou pecado por nós. Portanto, ele tomou o símbolo da serpente. Portanto, Jesus é o antídoto que nos salva da morte. O antídoto consiste na semelhança do veneno, mas está morto, assim como Cristo estava morto para o pecado. Será que isso faz sentido? Ou não? Estou pensando aqui como cientista. Eu estava pensando em qual seria o simbolismo nisso. Ele está pensando no antídoto e como é que você fabrica o antídoto. E havia uns paralelos é, interessantes. Não está viva, alguma coisa assim. Eu penso que se encaixa. Porque Deus ama o mundo de tal maneira que deu o seu filho no ingênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Mas todos nós, com o rosto descoberto, contemplando como por espelho a glória do Senhor, somos transformados de glória em glória na mesma imagem como pelo Espírito do Senhor. Não há nada que eu possa fazer. Não há nada que eu possa fazer. Tudo que eu posso fazer é dizer sim, eu quero. Na verdade, eu tenho que querê-lo, ter fome e sede. Portanto, é preciso ter fé para aplicar o remédio. E fé é o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que não se veem. Ao caminharem de ouro pelo caminho do mar vermelho, para rodear a terra de Edom, ficaram muito desencorajados e reclamaram das durezas do caminho. E o povo falou contra Deus e contra Moisés, e reclamaram sobre esse pão de novo. Então essas serpentes ardentes vieram. E o povo chegou e disse: Nós pecamos. Não é interessante. Nós pecamos porque nós falamos contra o Senhor e contra Ti, por favor ore ao Senhor para que Deus tire essa serpente do nosso meio. E Moisés orou ao Senhor e o Senhor disse a Moisés: faça uma serpente ardente, põe-na sobre uma haste e será que todo o que tendo sido picado olhar para ela viverá? Tudo o que você pode fazer é dar uma olhada de fé para salvar o pecador. Você foi picado? Deuteronômio, se eleva o teu coração e te esqueças do Senhor teu Deus, que te tirou da terra do Egito, da casa de servidão. Você vê que isso sempre se levanta outra vez. É como um cogumelo que te guiou para aquele grande e terrível deserto de serpentes ardentes e de escorpiões, e de terra seca, onde não havia água, e tirou água para ti da rocha pederneira. Portanto, Cristo te vai dar esta água viva, tirada da rocha. Que é ele mesmo. Que no deserto te sustentou com o maná, a internalização da sua justiça impartida, justiça impartida, para te humilhar e para te provar, para no fim te fazer bem. Esta é a lição que o povo de Deus teve que aprender. Esse é o Monte Nebo, onde Moisés eventualmente morreu. Agora, existe um mosteiro franciscano ali. E nós vemos que aqui o São Francisco tem as marcas nas suas mãos. E Jesus está fora dessa cena, nessa montanha. E colocaram um simples humano em seu lugar. Isso não é triste? É triste, mas... te mostra onde são as coisas... Tem as instâncias aqui, se você der uma olhada. Nábulos, Belém, Hebron, Jericó. É para aí que eles estavam indo, nessa direção mais ou menos. E assim como Moisés levantou a serpente no deserto, e aqui fizeram um modelo nesse lugar, um tipo de uma réplica, não sei se essa era a aparência, mas aí está. E assim como se levantou a serpente no deserto, assim importa que o filho do homem seja levantado. Para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu filho unigênito. Para que todo aquele que nele crê não pereça. Mas tenha vida eterna. Essa é uma das minhas palavras favoritas na Bíblia. Todo aquele. Eu gosto dessa expressão. Isso corta através de toda essa alta exaltação de muitos, muitos grupos em nosso planeta. Porque Deus enviou o seu Filho ao mundo não para que condenasse o mundo, mas para que o mundo fosse salvo por ele. Essa é a lição que eles tiveram que aprender. Faz a serpente, disse Deus a Moisés, assemelhando-se a serpentes vivas, e ergue-a entre o povo. Para que todo aquele que olhar para ela encontre alívio. Muitos já haviam morrido, disse Hannah White. Veramente olhar para essa cobra iria curá-los. Pais, mães, irmãos e irmãs estavam ansiosamente empenhados em ajudar amigos sofredores e moribundos a fixar na serpente seus desfalecidos olhares. Se esses, embora abatidos e moribundos, tão somente pudessem olhar uma vez, eram perfeitamente restabelecidos, patetas e profetas. Esta é a solução para os nossos problemas. Portanto, é que aprenderam essa lição no deserto, dando a volta em Edom, ao redor de suas igrejas irmãs, se me permitem dizê-lo assim, tentando compreender a mensagem de justiça em contraste com a auto -obediência. Não poderiam salvar a si mesmos dos efeitos fatais do veneno em seus ferimentos. Somente Deus poderia curá-los. Contudo, exigia-se-lhes mostrar fé no meio que ele provera. Olhe, olhe para esta oferta de graça. Eram compelidos a olhar para essas serpentes de metal, senão, morreriam das picadas venenosas. Nós somos compelidos a olhar a Cristo, nossa justiça. Porém, aqui vem a segunda lição, a mesma lição. Por que é tão difícil para o ser humano aprender essa lição? Porque a carne luta contra ela. Todas as religiões do mundo são salvação pelas obras, não são? É natureza humana. E não importa o que colocamos na bandeja, se lhes damos um milhão de deuses ou se lhes damos um. Enquanto for justiça pelas obras, quem quer que esteja nessas religiões está cegamente feliz. Não é assim? Enquanto puder também vender uma religião que crê na justiça, no pecado, não abandonando a carne. Então também se fica feliz. Portanto, nós incluímos aqui todas as religiões do mundo, incluindo o cristianismo, e Deus está guiando um povo através de toda esta confusão e quer ensinar que pecado é extremamente pecaminoso, causa a morte. Obediência é absolutamente essencial para reconquistar o paraíso perdido. Mas a solução não está no eu, mas fora. De mim. É uma lição dura. É uma dura lição. E é por isso que este pequeno grupo é desprezado, aonde quer que vá. O povo bem sabia que na serpente de metal não havia poder para causar tal mudança nos que a contemplavam, diz Senhor White. A virtude curadora provinha de Deus tão somente. Essa é a única coisa que nos pode salvar. O levantamento das serpentes de bronze deveria ensinar a Israel uma importante lição. Não poderiam salvar a si mesmos dos efeitos fatais do veneno em seus ferimentos. Apenas Deus o poderia curar. E nós temos que reaprender essa lição vez após vez e após vez. E apesar de que isto sucedeu com todo o povo, tipologicamente, acontece com cada um de nós individualmente, porque cada um de nós será levado a dar voltas e voltas e mais voltas. Ao redor de Edom, até que finalmente o compreendamos. E se não, morreremos com a picada da serpente. A escolha é nossa. Temos que olhar para podermos viver. Temos que crer nessa expiação. As serpentes venenosas que infestavam o deserto foram chamadas de serpentes ardentes por causa dos terríveis efeitos produzidos por sua mordedura. Causava inflamação violenta e morte rápida. O pecado é extremamente pecaminoso. Removendo-se de Israel a mão protetora de Deus, grande número de pessoas foram atacadas por esses animais venenosos. Portanto, as serpentes eram um símbolos de Satanás, cuja mordedura e cujo veneno é o pecado. E é por isso que você tem esses dois poderes que se opõem: você tem o um homem do pecado. Que recolhe a todo mundo, baixa as suas asas, como a galinha recolhe os seus pintinhos. Então você tem um grupo que diz não. Vários mandamentos de Deus e tem o testemunho de Jesus. O inimigo hoje compra indivíduos a preço bem baixo, por nada fossem vendidos, é a linguagem das Escrituras. Um vende alma pelos aplausos do mundo, outro por dinheiro, um para satisfazer as paixões baixas, outro por diversões mundanas. Essas transações são efetuadas diariamente. Satanás faz ofertas por aqueles que estão aquisição do sangue de Cristo e compra a baixo preço, apesar do preço infinito pago por seu resgate. Lembre-se os pastores e o povo de que a verdade do Evangelho, quando não salva, Leva à ruína. Se você não aceita, você está perdido, você morre. A pessoa que se recusa a escutar dia a dia os convites da misericórdia, recusam a dar esta olhada de fé, apesar de que sabem que milhares já deram esta olhada e sentiram a eficácia, e nós os temos em nossas fileiras, irmãos e irmãs. Pessoas que têm que entender todos os detalhes intrincados da teologia antes que você possa ser salvo. Depois tento impor isso sobre os outros para que o vejam exatamente da mesma forma, na mesma luz que eles o veem. Nós não temos isso na nossa igreja também? Temos que nos afastar disso. Nós não precisamos disso aí. Porventura, um dia chegaremos a entender. Os intrincados assuntos da encarnação? Como é que uma mente infinita pode compreender isso? Será que um dia vamos chegar a entender a natureza de um homem Deus? Você acha que sim? Será que vamos um dia compreender inteiramente a natureza da divindade? Eu penso que não. Por isso, não vamos para além daquilo que está escrito e não façamos disso um teste para ver se a pessoa pertence ou não a Deus. E que todos têm que chegar exatamente a esta compreensão e, se não, estão perdidas. Olhe e viva. Existem tantas pessoas. Estou convencido. Que tornam esses pontos mencionados tão proeminentes que eles fecham portas para si mesmos e para outros. 2 Coríntios 3,18. Mas todos nós, com o rosto desvendado, contemplamos como por espelho a glória do Senhor, somos transformados de glória em glória. Paulo também diz que nós olhamos agora como que por um espelho que? Obscuramente. Nós não entendemos tudo. Vai levar uma eternidade. E mesmo assim não o compreenderemos. E felizmente a eternidade é infindável. E todos nós, com o rosto esvendado, contemplando como por espelho a glória do Senhor, somos transformados de glória em glória na Sua própria imagem como pelo Senhor o Espírito. Almeida Revista e Atualizada. E nós, que com a face descoberta, todos refletimos a glória. Uh, uh, uh. Você percebeu algum problema? Eu sei, eu sou cruel. Estou colocando uma comparação dessa em cada palestra agora para fazer as pessoas pensarem. Escribas, se vocês deram uma olhada aqui, nós somos todos perfeitos. Não, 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 não. Tudo o que eu posso fazer é ser transformado, contemplando como por espelho a glória do Senhor. E somos mudados conforme a sua imagem. Santificação é parte do processo. Aqui, a justificação é suficiente. Faz sentido? Aqui, a expiação... Termina na cruz. Aqui nós temos uma mensagem do santuário. Isto é Adventismo. De fato, a vontade do meu pai é que todo homem que vir o filho e nele crer, tenha a vida eterna e eu o restarei no último dia. E eu, quando for levantado da terra, atrairei todos a mim mesmo. E como Moisés levantou a serpente no deserto, assim importa que o filho do homem seja levantado. A tipologia é linda. Não temos que acrescentar nada. A sermante diz: Paulo procurou dirigir a mente dos seus ouvintes para o grande sacrifício pelo pecado. Ele apontou os sacrifícios e sombras e disse então: Olhe e viva. Olhe e viva. A obra da redenção envolve consequências das quais é difícil ao homem ter qualquer concepção. Portanto, não pretendamos saber todas as coisas. As coisas que o Odo não viu e o ouvido não ouviu e não subiram ao coração de homem são as que Deus preparou para os que o amam. Hum. Mas a Imajara diz: grande como seja a vergonha e degeneração pelo pecado, ainda maior será a honra e a exaltação pelo amor redentor. E olhemos para isso, que o façamos suficiente. E que todos aqueles que estão pendurados em diferentes teologias especiais digam: Senhor, eu quero olhar, eu quero viver, eu quero caminhar pela tua graça. Assim diz o Senhor, o redentor de Israel, o seu santo, a alma desprezada, ao que as nações abominam: os reis o verão e se levantarão. Os príncipes diante de ti se inclinarão por amor do Senhor, que é fiel, e do Santo de Israel, e ele te escolherá. Porque qualquer um que a si mesmo se exalta será humilhado, e qualquer que a si mesmo se humilha será exaltado. Esse aí é o resumo. Não é tão difícil de entender. É só difícil para a natureza humana aceitar isso. Quando os homens e mulheres puderem compreender mais plenamente a magnitude do grande sacrifício feito pela majestade do céu em morrer em lugar do homem, então será magnificado o plano da salvação e as reflexões sobre o Calvário despertarão tenras, sagradas e vivas emoções no espírito cristão. Então você pode louvar a Deus como deveria. Em outra parte, ela diz: se os que hoje estão ensinando a palavra de Deus exaltassem a cruz de Cristo mais e mais, haveria muito maior sucesso em seu ministério. Portanto, essa é a essência, essa é a jornada, isso é o que nós temos que aprender. E eu acho que Deus, na sua providência, coloca todos esses sistemas religiosos ao nosso redor para que possamos reconhecer claramente a diferença. Entre o erro e a verdade. O perigo sempre é que nós queremos mostrar que nós temos um conhecimento melhor, um conhecimento aperfeiçoado, um conhecimento especial, ou o que seja. O princípio sempre vai permanecer. Olhe e viva. você não mais diz: sem a cruz não teria o um homem em união com o Pai. Já estou crucificado com Cristo e vivo, não mais eu, mas Cristo vive em mim. Agora me ajudem Isso é santificação ou justificação? Santificação. Santificação. Mas longe terei de me gloriar, gloriar mas não ser na cruz de nosso Senhor Jesus Cristo, pela qual o mundo está crucificado para mim e eu para o mundo. Portanto, na nossa caminhada rumo a Sião, a esterilidade espiritual no deserto nos levará a Cristo. Nossa única esperança. Quando esta mensagem for compreendida, então chegaremos ao fim de nossa jornada. Os que desviaram o olhar da cruz foram picados pelas serpentes. Olhando e recebendo vida, receberam poder para a vitória em Canaã. Está aí. Porque tudo que é nascido de Deus vence o mundo e esta é a vitória que vence o mundo. Não nossas obras, mas a nossa fé. Quem é o que vence o mundo, senão aquele que crê que Jesus é o Filho de Deus? Portanto, quando voltamos os olhares para essa mensagem de justificação pela fé, o espírito de profecia nos admoesta de volta a Wagner Jones. Não aprendemos pela primeira vez, também não pela segunda vez, uma volta ao redor de Edom teve que ser dada. Ela diz, o Salvador crucificado deve aparecer em sua eficaz obra como o Cordeiro sacrificado, sentado no trono. Nós temos que reaprender esta regra. Temos que buscar a Jesus com toda humildade e mansidão para poder entender o plano da salvação em Jesus. Estamos no maior dos perigos quando recebemos louvor uns dos outros. Isso é outra coisa perigosa. Nós estamos em maior risco desse perigo quando entramos em confederações para exaltar um ao outro, a grande preocupação dos fariseus era assegurar o louvor dos homens. E disse-lhes Cristo que essa era toda a recompensa que iriam acabar recebendo. Uau! Portanto, se pensamos que estamos fazendo um grande trabalho para Deus, cuidado. Se pensamos que estamos evangelizando e realizando um grande trabalho, cuidado. Se elogiamos um ao outro, cuidado. A quem deveríamos louvar? Deveríamos louvar a Deus. É isso que conta para mim. É isso que importa para você. É isso que importa para a Amazing Discoveries. Por duas vezes o movimento do êxodo não pode entrar por causa de incredulidade. Só se pode vencer a picada da serpente se procurarmos o remédio fora de nós mesmos. Portanto, andemos de forma circunspecta, humilde, cuidadosa. Se alguém prega uma mensagem que você gosta e atinge seu coração, Dê graças a Deus. Precisamos voltar nossas costas espirituais para o Egito e nossos rostos em direção a Canaã. Esta alegre jornada está descrita nas seguintes palavras. E Moisés fez uma serpente de metal e pô-la sobre uma haste, e todo o que olhava vivia. É isso. Não é tão difícil. Então os filhos de Israel partiram e alojaram-se em Obote. Depois partiram de Obote e alojaram-se nos outeiros de Ijabari, no deserto, que está em frente de Moab, ao nascente do sol. E dali partiram e alojaram-se junto ao ribeiro de Zered. Agora estão se mexendo, aprenderam a lição. E os gigantes estão vindo aí. E eles vão aplastar esta igreja. E eles vão dizer: seus bizonhos, Como é que você ousa pregar a criação em seis dias? E como é que você ousa mencionar essa tal de lei? A lei foi abolida, foi cancelada. E nós temos todos esses ismos para contender com eles. Mas se nós olhamos com fé, como que nós vencemos esses ismos? Puf! Já era. Se nós perdemos esse olhar de fé, esses ismos vão nos devorar. Agora, eu não vou ler todos esses textos. Eu estou colocando eles aqui, estão em números. Ali estavam eles. Tinham os amorreus, os moabitas e todos esses povos. Então eles foram para lá, juntaram as pessoas. Israel cantou o cântico, brota o poço. Cantai-lhe. Eles não estavam preocupados mais com água. Eles estavam a caminho. E os príncipes cavaram poços e mandaram mensageiros a Sion, redes amorreus, dizendo: Deixe-me passar por tua terra. Esta é uma igreja irmã nossa. Vem cá, nós somos irmãos. Deixe-me passar por aí. Nós não vamos nos desviar pelos campos, nem pelas vinhas. Nós não vamos beber das águas dos poços. Iremos pela estrada real até que passemos os teus termos. Mas eles não iriam deixá-los passar. Nós pensamos que essas pessoas são nossas amigas. Não, não. Nós pensamos que são irmãos. Irmãos evangélicos, irmãos aquilo, não, não. Estou previando um pouco por causa da tipologia. Não, não. Mas Israel feriu ao fio da espada. Esta é uma guerra. Israel tomou todas as cidades em possessão. Simplesmente o tomaram. Uau! Portanto, Israel habitou na terra dos amorreus. Os desapropriou. Se você não representa Deus, Deus tira o candeiro do seu meio e o dá a outro. Então foram rumo a Bazan e ali tinha Og. Aqui estava outro gigante. Eu me pergunto o que, é que ele representa. Será que ele estava inclinado para um lado mais espiritista? Será que ele ensinava que estamos baixo a graça e não baixo a lei? Eu não sei. Há muitas dessas ideologias. E de tal maneira feriram a ele seus filhos que não escapou ninguém. Aprenderam uma lição. Nós podemos vencer todos esses ismos. E o Senhor me disse: vão para os lados de Ar, na região de Moabe. E eles passaram para esses lados, destruíram. E o Senhor fez o mesmo em favor dos filhos de Isaú que moravam em Seir. E todos esses textos, nós não temos que lê-los todos deixe passar por sua terra, eu não vou passar pelo seu campo. Iremos somente pela estrada, não nos desviaremos para a direita nem para a esquerda. Ah, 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 ah. Deixe-nos passar como os filhos de Isaú que habitam em Seir. Assim chegaremos ao Jordão, atravessando a terra que o Senhor, o nosso Deus, nos dá. Mas um Rei de Esbon não quis deixá la passar. Será que temos algum amigo lá fora? Que nós consideramos família? Eu penso que não. Não temos nenhuma família lá fora. Mas assim, o Senhor nosso Deus entregou -o a nós e derrotamos a ele e seus filhos, matando homens, mulheres e crianças. Se nós realmente temos fé em Deus, cremos na sua Bíblia, nós podemos pegar a palavra de Deus e dizer, olha aqui, a sua teologia não faz sentido. E cabum, toma aquela cidade. A sua teoria de evolução é patética. É um filisteu incircunciso. Cabum, toma a cidade. Sem problema. Depois nos viramos e subimos o caminho de Bazan. E Og, rei de Bazan, saiu ao encontro. Ele e todo o seu povo. Para pelejar. Eles tinham grandes muralhas e portões e ferrolhos. Esses eram gigantes. Mas eles são como nada. Se nós temos fé, rebanhos, todas essas coisas. Deuteronômio. É só ler tudo isso aqui. E todas essas tribos de de Bazan, todos eles. Eram todos inimigos. E quando a mensagem de Cristo e nossa esperança é dada, nossa jornada está quase no seu fim. E voltaram de espiar a terra ao fim de 40 dias, lembre-se da história. E caminharam. E o povo que foi lá falou: Nós não vamos dar conta de vencer essas pessoas. É isso que os espias tinham dito. E agora estavam atravessando essa terra. Estavam atropelando esses gigantes um atrás do outro. Os dez espias perderam a esperança porque o gigante Anak era o pai da raça dos gigantes. A raça dos gigantes chamada de Enakitas. Gigantes. O medo de gigantes atrasou os israelitas. O medo dos gigantes hoje nos está atrasando. Os gigantes são as ideologias e poderes de hoje. Evolução, a besta, o falso profeta, a imagem da besta. Em 1888 esses gigantes eram pequenos. Hoje são massivos. Olhe e viva. Eles não vão poder fazer nada contra você. Respondeu-me dizendo: Esta é a palavra do Senhor Azorobabel dizendo: Não por força nem por violência, mas sim pelo meu espírito, diz o Senhor dos Exércitos. Eu estava lá no meu escritório e havia uma longa lista de acusações contra mim. Uma longa lista. Eu era o responsável pelo departamento de zoologia. E a universidade tinha composto uma comissão para investigar as acusações contra mim. E o meu maior oponente, este jovem, tinha a lista em suas mãos. E eu não pude vê-la, eu não sabia como defender-me. E claro, o assunto era o gigante, a evolução. Como é que você pode ser um professor de zoologia e não crer na evolução? E os estudantes criam mais em mim do que neles. Ah, foi uma guerra. Sinceramente, foi uma guerra. Eu me ajoelhei sozinho lá no meu escritório. Eu disse Senhor, não é justo. Eu não sei o que está naquela lista. Eu não sei do que, que me estão acusando. Esse homem vai lá executar isso? Mas tu podes exterminar o gigante se queres. Eu não posso fazê-lo. Eu só posso olhar para a serpente de metal e dizer eu posso viver. E o homem saiu de seu escritório. Eu já contei essa história para vocês antes. E ele veio caminhando. O escritório da minha secretária estava bem em frente da minha porta. E ao ele entrar por esse corredor, ele de repente ficou congelado. Um jovem, com seus 30 anos, e ele caiu como uma árvore que é cortada. Puf! Ele, por um tanto, não caiu sobre o canto da mesa. E ele estava estendido, inconsciente. A emergência chamou o médico. Estabilizaram-no sobre uma maca e o levaram embora. Somente a lista ficou lá. Então levaram essa lista para essa dita comissão. Eles não sabiam do que se tratava. Eles tinham uma lista, mas não tinham um acusador. O acusador já era. Me ligaram e me disseram: "Bem, aqui estão os pontos". E começaram a ler acusações contra mim. Agora, ele tinha organizado todo tipo de testemunhas, mas eles não sabiam quem eram essas testemunhas. Portanto, eles não podiam ligar para as testemunhas dele. E eu então lhe sugeri: Sabe o quê? Por que, que você não pergunta a toda a turma? Eu sei quem é a minha turma. Nós temos aqui o horário e podemos ver na tabela onde é que eles estão. Eles estão em. A maioria deles vai estar na classe de fisiologia agora, ou sei lá, não me lembro mais agora onde é que eles estavam. Vamos ligar para o professor tal e tal e vamos perguntar se os estudantes poderiam passar para esse lugar e testemunhar. Do que realmente aconteceu. Porque me estavam acusando de doutrinar os estudantes contra a teoria da evolução, contra o gigante OG. E eu nunca tinha feito, eu nunca fiz isso. Os estudantes sempre me perguntaram o que, é que eu creio. Eu dizia, não faz parte do currículo, eu não vou ensinar isso em horário de aulas. Mas eles insistiam: no que é que você crê? E eu respondi: não tem nada a ver com o currículo, eu não vou ensiná-lo. Mas se vocês querem saber, organizem uma aula depois do horário e vou dizer no que que eu creio. É isso que eu fiz? Será que é legal contar isso para alguém depois do horário de classe? Não, não tomando tempo da universidade e não recebendo dinheiro da universidade. E eu sempre me assegurei que os maiores evolucionistas do país dessem aula de evolução. Eu os contratava. Com fundos de pesquisa para vir e dar essas aulas. Eu não tenho medo dos gigantes de OG, eles podem vir dar essas aulas, e depois das aulas deles eu vou dar a minha. É tão simples assim. Bem, em todo caso, eu fui exonerado. Houve um incidente similar mais tarde. Aliás, essa pessoa. Uma história muito interessante. Era muito elevada. Tinha uma posição muito elevada. Era mesmo um conselheiro do presidente, em termos de assuntos biológicos. Então, ele se candidatou para ser promovido. Ele me ultrapassou, mandaram-no para mais alto. Mas a autoridade mais alta disse: não, tem que passar por mim. Então, não teve que comparecer perante mim. E aí estava ele à minha mesa. E eu disse de novo, Senhor, o que, que eu faço? Se eu assino isso, eu faço ainda mais poderoso. Se eu não assino isso, bem, então eu sou um covarde. O que, que eu faço? Eu recomendo ou não recomendo? E eu pensei, pensei, então decidi: bem, deixe-me divorciar dos meus sentimentos, deixe-me colocá-los de lado. Como é que eu agora vejo a situação? Um bom cientista, sem dúvida. Ótima carreira de pesquisa, sem dúvida. Palestrante excelente, sem dúvida. Tirando meus sentimentos do caso, recomendo que esse cientista seja promovido. Ele foi. Então, nós passamos por um chacoalhão no país. E o velho regime desapareceu. Surgiu um novo regime governamental. E eles consolidaram a universidade e enxugaram o corpo docente. E a fórmula é: o último que chegou é o primeiro a sair. Ele acabou de ser promovido para dentro, para fora. Não é fascinante isso? Fascinante. Fascinante. Bem, nós não temos que atentar a esses gigantes de Og? Og Red Bazan saiu ao encontro, ele e todo o seu povo. A peleja em Edrei. E mais tarde fizeram uma acusação dizendo: você não pode ser um cientista e crer em Deus ao mesmo tempo. Isso aí foi poderoso. E outra vez, uma comissão de investigação, outro desses gigantes. E o que aconteceu então? Disseram: isso é contra a Constituição. Que garante a liberdade religiosa? Será que você vai querer levar a universidade à corte? Portanto, a situação se inverteu. Eu disse: não. Eu vou dar uma solução melhor do que essa. Eu vou renunciar para que eles possam ter paz. E eu lhes entreguei a minha renúncia. E eles recusaram aceitá-la. Me fizeram professor no departamento médico, porque esta era a área da minha pesquisa. Portanto, eu tive paz dos Edomitas, dos Moabitas e de todas as pessoas ao meu redor por um tempo. O Senhor pode fazer isso por nós, sabia? Og, rei de Bazano, gigante, sua cama media quatro metros por um metro e oitenta. Vocês viram o porte desse armário? O Senhor teria derrotado 38 anos antes se tivessem confiado nele. Nós podemos capitular frente a esses gigantes, ou podemos decidir que vamos passar por sobre eles, que não nos vamos preocupar. Não molestes a Moab e não contenhas com eles em peleja, porque não te daria herança da sua terra, porquanto tenham dado ar aos filhos de Ló. Portanto, Deus reconhece que esses gigantes. Evangélicos ao nosso redor eram descendentes e ele foi tão misericordioso. E é por isso que eu gosto de histórias, como a história de Ruth, que diz: Ruth, uma Moabita, que disse: Aonde você for, eu irei, e o seu Deus será o meu Deus. Deus tem o seu povo nessas igrejas, eu não estou batendo nelas. Mas a sua teologia não está correta. Podem ser descendentes de Abraão, mas sua teologia não está correta. E se nós olhamos a Cristo, os amorreus serão destruídos, Og será destruído. Nós não temos que nos preocupar com todos eles. Nós não temos que entrar num relacionamento ecumênico com eles. Não precisamos disso. Esse formidável exército aterrorizou os israelitas, que estavam mal preparados para o um encontro com forças bem armadas e disciplinadas. Não importa quem era, você pode ler o que quiser sobre os amorreus, sobre os reis e sobre essas coisas. Deus os extermina na sua frente. E a quarta direção tornará para cá, porque a medida da injustiça dos amorreus ainda não está cheia. Deus tem compaixão de todas as pessoas. Portanto, a jornada ao redor de Edom custou a confiança de vários. Focalize a serpente de metal. Desconfie de si mesmo. Eles aprenderam isso. Não estamos preparados até que nos humilhemos e exaltemos a sua glória. Nós precisamos crer e precisamos compreender que a força não está em nós. Eu poderia ter comparecido perante essa comissão, eu tenho todos os argumentos. Eu vou dar uma lição sobre evolução, criação. Eu vou dar uma surra neles. Você acha que eu teria êxito? Eu penso que não. Eu não penso assim. A senhora White diz: se quiseres ficar firmes através do tempo de angústia, tereis de conhecer a Cristo e apropriar-vos do dom de sua justiça. É isso. O salmista declara. A entrada das suas palavras dá luz, dá entendimento aos simples. Eu sei que eu fui exonerado não por causa dos meus argumentos, porque não dera nenhum, não por causa de qualquer virtude em mim, porque eles me detestavam e me desprezavam, mas porque eu me tinha ajoelhado. Esta é a única razão. Eu dissera, eu não posso lutar contra isso, eu não posso vencer. O homem privilegiado em se conectar com Cristo, e nesta união repousa a nossa única esperança. Astra Mache diz, justamente quão cedo começará esse processo purificador, não posso dizer, mas não será protelado por muito tempo. Aquele que tem em sua mão um crivo de joeirar, purificará seu templo de toda impureza moral. Estamos chegando no fim. A limpeza e a purificação certamente passarão por todas as igrejas de nossa terra que têm tido grandes oportunidades e privilégios, e por eles têm passado sem lhes dar atenção. Não é demais evidências que carecem. Uh -uh. Necessitam de corações puros e santificados para juntar e reter toda a luz que Deus tem dado. E então andarão nesta luz. Não precisamos dizer os perigos dos últimos dias estão prestes a não sobreviver. Eles já vieram, já estão aqui. Olhe e viva. Arrependam-se, convertam-se, que serão apagados os vossos pecados. Essa é a solução para o nosso problema. Apesar do generalizado declínio da fé e da piedade, há verdadeiros seguidores de Cristo nessas igrejas. Nesses Moabitas, nos Edomitas, nós não vamos com eles. Nós vamos ao seu redor, e se ele se opõe, Deus vai dar um jeito. A Sanawai diz no grande conflito: multidões exultarão de que Deus esteja operando maravilhosamente por elas, quando a obra é de outro espírito. Sob o disfarce religioso, Satanás procurará estender sua influência sobre o mundo cristão. Sim, a única pequena bastião que sobrou. É esse pequeno movimento do Advento, marchando uma Makanã. E Deus vai chamar pessoas a essa luz. mais diz, quando que atingiram a idade da juventude e da varonilidade, não vem diferença alguma entre nossas escolas e os colégios do mundo, dá até vontade de reformular aqui isso para a profecia, porque essas nossas escolas se tornam como o mundo. E não tem preferência no tocante a qual deles irão frequentar, embora o erro seja ensinado por preceito e exemplo nas escolas do mundo. Então é necessário examinar as razões. Eu poderia lhes mencionar citação após citação, onde ela diz e fala de nossas próprias escolas. Se elas se tornam como o mundo, então não envie seus filhos para lá. A situação deles é pior lá do que no mundo. O cativeiro terminará. Ela continua: quando estiverem assim imbuídos, os estudantes verão que há uma grande obra a ser feita, segundo as normas de acordo com as quais Cristo trabalhava. E o tempo que eles têm dedicado às diversões será empregada para a realização de diligente trabalho missionário. O nosso cativeiro terminará. Desperta, desperta! Veste da tua fortaleza, Alcião. Veste das tuas roupas formosas, ó Jerusalém! Essas roupas representam o que mesmo? Cristo, justiça nossa. Ó Jerusalém, cidade santa, porque nunca mais entrará em ti nem circunciso nem mundo. Sacode-te do pó, levanta-te e assenta-te, ó Jerusalém. Solta-te das cadeias do teu pescoço, ó oh cativa filha de Sião. Nós temos que aprender esta exclusividade. Portanto, o meu povo saberá o meu nome, pois naquele dia saberá que sou eu mesmo que falo. Eis-me aqui. Então, esse lindo verso em Isaías: Eu estou preparando todo um sermão sobre pés. Isso aqui é um dos textos conformosos são sobre os montes os pés, do que anuncia as boas novas, que faz ouvir a paz, que anuncia o bem, que faz ouvir a salvação, do que diz a Sião, o teu Deus reina. Este é o tipo de pessoas que Deus quer suscitar das situações nas quais estamos. Como nos dias da tua saída do Egito, eu lhes mostrarei coisas maravilhosas. Porão a mão sobre a boca e seus ouvidos ficarão surdos. Lamberão um pó como serpente, como vermes da terra, tremendo. Quem é Deus semelhante a ti, que perdoa a iniquidade que passa por cima da rebelião do restante da sua herança? Eles podem zombar. Deus vai cuidar de nós. A senhora diz: o trabalho que a igreja tem deixado de fazer em tempo de paz e prosperidade terá de realizar em terrível crise. Essa é uma batalha que está em andamento. Ela continua, esse tempo se acha justamente diante de nós. Os membros da igreja serão individualmente testados e provados. Uau! Ou vamos aprendê-lo agora, ou nunca o aprenderemos. Quando as árvores infrutíferas forem cortadas como obstáculos no terreno, quando multidões de falsos irmãos forem distinguidas dos verdadeiros, então os anônimos se revelarão e com os anas se alinharão sob a bandeira de Cristo. Ela diz: quando a noite for a mais escura, então as estrelas aparecem e brilham. As lições de Cristo nesse deserto, na segunda tentativa, têm que ser aprendidas tão certamente hoje como no passado. E agora, vamos chegar um passo mais perto. Eles passam através dessa experiência e chegam às próprias bordas de Canaã. Esse terrível deserto está atrás deles. Então vem o seu maior perigo. E vamos falar disso no nosso próximo episódio. Amém.